Não quis feijão, filho? Não quis feijão? E aí? E aí, Mimi? Só eu? Por enquanto, eu vou... Ainda não é... 3h45, né? Na hora que for colocar lá, eu vou colocar o aviso que a sala tá aberta para todo mundo entrar. Todos nós, 5, 6, entrarmos. Nossa, a palestra daquele rapaz ontem reflete tanto isso, essa questão da quanto que a gente está deixando para trás. Você vê que ele fala que da necessidade de estudo e uma horinha por dia que você dedica a isso. Nada mais que isso. Jesus amado. E quando vai, você volta para a espiritualidade, isso vem, olha... Vai passar como uma, olha, aqui, ó, aqui uma oportunidade, aqui de novo, aqui outra vez, tal, e
ninguém se toca disso. Essa coisa do clube de leitura é um exemplo, assim, Miriam, para mim, muito claro. Né? Um teste também, né? Assim. Esse, então, isso nem se fala, porque a hora que, todas as vezes que eu faço uma postagem lá, que vem um coraçãozinho, agora tem um coraçãozinho, uma florzinha lá. Vamos ver se... Olha, se a menina realmente entrar, não vou falar nada não, tá? Tá. Aí... Vou deixar para depois, aí deixa passar. Mas assim, tá difícil, Lília, de domingo, porque eu não vejo necessidade de estar no domingo, entendeu? Sim. Não pelo fato em si, ah, caramba, não, eu não vejo necessidade, porque estava atendendo a meia dúzia que entrava, estava atendendo... Nós só fizemos isso para atender aqueles que não tinham condições, porque durante a semana é difícil, porque tem consulta, a semana é muito corrida, né? Agora, se também o domingo não satisfaz, então realmente essas pessoas não têm tempo nenhum destinado para isso. Aí já não é mais um problema, nem seu, nem meu. A oportunidade foi dada. Porque, veja bem, ó, para mim é complicado isso. Né? Não queria andar de bicicleta agora. Dei duas voltinhas só. Aí, para a Vera é difícil domingo, que ela sempre coloca isso. Sim. Né? Então, são pessoas que estão ali de verdade, né? Sim. Para você também é, porque eu sei que é o dia que o Walter está em casa. Quer dizer... E justamente a partir da hora do almoço que ele está em casa, porque trabalha de manhã. Então, é uma parte muito pequena que nós temos. E importante, né? De estar realmente inteiro aí. Então, eu vou colocar... Lili, não dá para... Não dá para deixar passar, sabe? Eu acho que... Porque tá chato já. É aquilo que você falou, a empatia da nossa parte para com essas pessoas, a empatia da casa para com essas pessoas, ela aconteceu, né? E tem se mantido também. E agora? E a contrapartida? Ah, tudo bem, cada um conforme suas obras. Ok. Né? A obra, ela continua aqui nós, né? Então, as pessoas vão ter que se organizar. Deixa eu colocar lá que a sala está aberta. Que a meia dúzia que se prontificou de vir para o domingo se sacrificou para estar no domingo sendo com os outros. Consideração com os outros, só que eles não vêm. Então... Tipo, dane-se, né? Problema de vocês. Não, eu acho que é até pior, viu, Lília? É tipo assim, nem... consegue mensurar isso. Tipo assim, é uma coisa tão insignificante na vida dessas pessoas que não tem nem, eles nem pensam, sinceramente. Ai, hoje eu não tô bem, não. Tô meio amarga hoje. Mas eu acho que a gente precisa... tem os limites, né, Lília? Sim, tudo. Isso faz parte da disciplina. Se você começa a abrir mão pro tempo todo, as pessoas não aprendem a se disciplinar, sabe? Ah, mas isso aí é para você aprender a exercitar sua paciência. Tá bom. Cada um tem o seu tempo, né? Cada um tá numa sintonia, tá? Que eu sempre... Mas a gente precisa fazer o quê? A Terra, a evolução do planeta, ele vai indo, de repente ele... Se você acompanhou, legal, se não, tu vai lá para Quirón. Então vamos lá exilar o pessoal, né? Então é a mesma coisa, entendeu? Você vai dando oportunidade e tal, pá, mas... Por quê? Porque as coisas precisam andar, né, Lilian? Precisam andar. E a gente está numa caminhada de progresso, realmente, de cada vez mais se... Você vê agora esse estudo que a gente vai fazer desse livro, pô, muito legal. Só que a gente precisa ter tempo, tá? Para isso também. Né? Então... Não adianta. É pensar nisso, porque isso para mim é muito importante para o meu estágio, para a minha percepção, não estágio, não é isso, mas para a minha percepção de que eu preciso mais, entendeu? Então nós temos que ter o tempo também, porque
por exemplo, uma tarde você vai, você almoça, você consegue. Se você não tem nada para fazer com a sua família, você consegue deitar ali, descansar um pouco, você vai ler, ou você descansar de tudo. Né? E pensar na semana, né? Porque hoje é o dia de planejamento para mim. Dia de tipo assim, tentar organizar as coisas. Então, enfim, mas vamos que vamos. Não adianta, não adianta, não adianta. Deixa eu abrir um pouquinho a janela. Eu dei uma mudança aqui, mas ainda não ficou bom aqui. Tô vendo que na câmera aparece metade. Sim. Porque eu tentei isolar para cá o ateliê para cá. Porque Ah. as coisas do Meimei estavam tudo muito embolado aqui. As coisas do Meimei estavam nesse canto aqui. Tá. E a minha mesa estava ali. E aí eu olhava aquelas coisas aqui, me dava uma agonia aquilo, porque para. Aí, onde estava o sofazinho? Não, o sofá tá no outro lado de Do lá. outro lado, tá. É. E a mesa tava de frente para a estante lá de livros. Aí agora eu virei para trás, entendeu? E também daqui uns dias já começa a esquentar muito lá, que o sol já começa a bater de frente ali. É Então, verdade. aí aqui eu consigo ficar mais, vou, sabe, que eu preciso ter um ambiente acolhedor para eu. Aí as coisas do Meimei estão aqui, então o computador aqui levantado, eu não vejo as coisas ali. Então acho que assim ficou melhor. Sabe? Mas eu vou tirar a estante da cozinha, uma das para colocar aqui, então vai ficar as duas vermelhinhas, aí vai ficar O homem bonito. tá entrando, tá? Tá, eu vou pegar o. Olá, Ione, seja bem-vinda, meu bem. Tudo bem? Tudo, e você? Tudo bem. Oi, Miriam, tudo bem? Oi, peraí, que eu já estou explicando. Aqui, cheguei. Tudo bem? Acho que eu vou colocar o fone. Tudo. Tá tudo O que você certo está aí? comendo de gostoso, Ione? Bala. Acabei de almoçar. Estava mexendo no mato hoje. É? Tô cansada. Tô acabada. Tá me O ouvindo? mato cresce muito rápido. Ah, com essa chuva que tem acontecido também, É. é vitamina para eles, né? Tava mexendo nas minhas plantinhas. As orquídeas esse ano estão assim maravilhosas. Todas elas abriram. Falem aí para eu ouvir vocês. Falem aí. O Gustavo adorou a minha explanação. Muito bom, parabéns. Que bom, mas vem participar também. Gustavo. A Verinha não vem? Ah, deve estar chegando daqui a pouco, né? É, meninas, eu Sim. comecei a ler novamente o. Ai, peraí, tem aqui os obreiros. E aí, a gente tem que fazer o link com as obras da doutrina. É, a minha maior dificuldade é achar o local do livro dos espíritos, do livro Oi, do Verinha, Evangelho bem-vindo. do Espiritismo. É, eu sei que estão lá. À medida que eu vou lendo, eu lembro das informações, mas eu não consigo achar o local onde está. Pegou, meu amor. É isso aí, porque agora a gente vai aprender. É isso mesmo. Eu sei. Aí eu vou procurar, aí procuro pelo índice, aí vou lá, leio tudo de novo. Eu não estou conseguindo achar a pergunta que eu quero, entendeu? Eu não estou conseguindo. Você sabe o que você pode fazer também? No Google, jogar Google. onde fala a visão espírita de determinadas coisas. É muito legal, porque aí sempre Oi, vem algum. Mário. Oi, E Marcos. aí? Tudo Oi. bem? Tudo bem? Bom dia, boa tarde. Beleza? Beleza. Hoje você entrou Então. com som, que coisa, parabéns. A gente aprende, né? E aí eu comecei, já tenho algumas coisas e falo assim, não, eu sei que está no livro dos Espíritos, mas, gente, eu não consegui achar, não consegui achar. Eu já virei um livro todinho, já procurei em tudo quanto é lugar, não consegui achar.
Eu acho, Ione, que seria pelo menos o que eu estou fazendo. A gente não precisa buscar exatamente o link ali com a determinada questão, com alguma coisa assim. A gente pode pegar a ideia que está lá, a ideia que nos remete ao Livro dos Espíritos, a ideia que nos remete ao Evangelho, à Gênesis, enfim, ao que for. Então, a Gênesis eu também achei, mas eu não consigo achar o local. Mas Mas você o sabe. interesse de achar o local, né? Sim, mas aí no estudo em grupo, os colegas vão te ajudar nisso. O que eu acho que o interessante é a gente Entendeu? pegar o conteúdo, a essência disso que a gente consegue linkar ali, tá? Pelo menos na minha fase evolutiva de aprendizado, é o que eu estou fazendo. Né? Porque eu não tenho esse discernimento ainda de pegar tal questão, mas Então, eu não consigo achar. eu consigo fazer buscar a ideia, né? De onde que a gente está lidando com isso. Mas Você lê, né? Você lê e aí, caramba, já isso aqui está falando lá, né? já isso Mas é. ainda já é alguma Estou coisa, né? boiando aí no que vocês estão falando, hein? Explica para ele, Mi. Obreiros. No Obreiros, eu comecei a ler os Obreiros, né, novamente. E aí, à medida que eu estou lendo, eu estou grifando aonde poderia estar a informação na doutrina, nas obras, do Allan Kardec. Eu até lembro que determinada coisa está no Livro dos Espíritos, ou determinado trecho, eu já ouvi na Gênesis, só que eu não. Aí eu pego a Gênesis, eu não consigo achar o local onde está aquela informação, entendeu? Ou a pergunta do Livro dos Espíritos. É isso. Ó, você não tira isso aí, é do meu livro, hein, que eu estou fazendo. Você não pode fazer antes de mim, hein? Faz favor. Pois é, mas eu estou tentando, né? É, o livro é esse. A obra toda da André Luiz, dividido em o que fala, né, em comparação com o que a codificação nos mostra. Esse é o Mas objetivo. não é esse o intuito desse nosso encontro de estudos avançados? Não seria esse, Então. seria um a mais, um apêndice. O Sim. estudo avançado é para a gente estudar o que a obra fala, mas não para ficar linkando com a codificação. Então, o que eu entendi é isso, É. né? O que eu entendi, Mário, e o que eu estou fazendo é o que aquilo que está na obra, nesses dois capítulos que a gente está lendo, onde que isso eu vejo? O ensinamento que eu consigo, que eu busco dentro do Evangelho, que eu busco dentro do Livro dos Espíritos. Não exatamente linkar com um determinado, mas o conteúdo daquilo, tá? Não sei se eu estou me fazendo clara. Não, o estudo aprofundado é justamente o próprio nome diz, né? Você tentar tirar tudo que o livro nos é uma coisa a mais, né? Mas eles não devem se preocupar com isso, né? Não, não é esse o objetivo do estudo. O objetivo vamos dizer assim, é querer esgotar o máximo de informações que aquele livro nos traz. Dentro disso está, eventualmente, aquilo que é semelhante com a codificação, mas também é semelhante com outras obras, entendeu? Não só a codificação, tem tantas outras obras complementares que também fazem a mesma coisa. Sim, mas nesse primeiro momento, pelo menos na minha concepção, era assim, André Luiz colocou ali como é, né, em exemplos, e aí a gente vê na base da doutrina, poxa, realmente tem coerência o que ele está falando. Lógico que tem coerência, mas a gente precisa entender essa coerência, o porquê que ele, entendeu? Então, no meu ponto de vista, é assim, um link que eu tenho que fazer. Poxa, mas lá na codificação, Kardec já falou sobre isso lá, quase, 100 Sim, anos antes, mais mas ou menos. tem coisas que não falou, Miriam. Tem coisas que não está Sim. na codificação. Sim, Mário, eu sei disso, eu sei disso. É claro que quando o Chico veio, ele trouxe muito mais informações, mas a base é o que está na codificação, E né? por A isso. partir daquilo ali. É que se começou, então, ali começou toda essa o desenvolvimento dessa, pelo menos que eu entendo, da doutrina espírita, e aí vem Chico, vem todas as outras obras complementares, que eu gosto muito também de estar olhando todos os outros,
até em comparação. Pego lá, eu, quando faço o estudo do Evangelho, até faço nesse sentido de buscar o que Emmanuel fala a respeito disso, qual que é a forma que Emmanuel interpretou, a forma que Joana interpretou isso. Então, eu acho legal a gente ter esse, até para ampliar o nosso entendimento também. E aí você tira a sua conclusão, porque a gente também não vai seguir exatamente, ah, não, é assim, então é assim. Não, não é uma fé raciocinada. Então, eu tenho que, a partir daquilo ali, eu tentar entender aqueles conceitos, né? Só que o conceito está onde? Na codificação. Na codificação. Ah, eu acho ótimo pensar assim. A única coisa é que, como o próprio nome fala, como é uma obra complementar, vai ter muita coisa e vocês não fazem ideia de quanto Sim. mais coisas tem a mais do que está na codificação. Oi, e, talvez, se você pensar em ler muito pensando nisso, você fica um pouco apreso na tua leitura. Sim. Então, não se apeguem, né, nesse sentido, né, de ficar buscando os links com a codificação, mas sim como uma forma de vocês verem que ainda há muito mais coisas a vir e virá. Né? É uma coisa muito mais ampla, né? Eu acho que visão. Quando a gente se atém ao conceito que está colocado ali dentro, né, a gente consegue ter uma amplitude muito maior. E eu tenho visto isso por conta da preparação do Evangelho no Lar, e eu peguei isso para os estudos que eu faço com o Livro dos Espíritos e com o Evangelho mesmo e esses outros, que a gente sempre consegue buscar leituras complementares a isso, que não estão ali exclusivamente na codificação, e isso agrega bastante, mas porque a gente se atém ao conceito que é falado lá em outras obras, né? E a gente agrega isso. É nesse sentido que eu faço, eu tento fazer o estudo do Evangelho segundo o Espiritismo nessa linha aí que você falou, entendeu? Deixa eu dar um exemplo para vocês. No livro Mensageiros, né, em determinado momento, uma criança espiritual, né, uma criança em espírito, ela vai lá e colhe uma planta, uma flor, né, colhe a parte espiritual da flor. E nesse exato momento que ela colhe, o André Luiz percebe que a flor material, ela murcha imediatamente. Né? Então veja só, um ensinamento que está sendo dado ali, isso não tem na codificação e não tem em praticamente lugar nenhum. Né? Então, observa quantas informações e quantas novidades, né, está trazendo, e que a gente não vai encontrar uma referência ainda, vamos dizer assim, muito fiel e próxima disso que está sendo dado. Por outro lado, Mário, a gente também consegue ver realmente isso que você falou. Olha, isso aqui já não tem mais, já é um adicional Sim. que veio depois. Então, isso também é bem legal, né, da gente... Acho que a gente vai ter bastante coisa para estar tá discutindo no nosso encontro. Hein? Agora, a Maria levantou uma questão essa semana que eu achei muito importante. Tudo bem, Maria? Boa tarde. Como que a gente vai fazer? Vai ser tipo... Porque isso a gente não definiu, né? Se vai ser como é feito como clube de leitura, que a gente vai ler e vai só falar depois, ou se a gente vai fazer a leitura ali. Até porque se a gente for fazer a leitura, Maria, conforme a gente estava falando, estava olhando, é muito grande, né, para fazer. Então a gente vai ter que pegar, talvez, pontos, né? Cada um pegue um... Não sei, aí a gente... Bom, nesse primeiro encontro, acho que seria legal a gente estar discutindo isso, né, para... Eu acho o ideal é que a gente estabeleça ler de tal a tal, uhum. e aí, lendo de tal a tal, chega no dia e comenta esse trecho de leitura, mas que a pessoa leia antecipadamente. Sim, com certeza. Sim, mas foi o combinado, né? Ler a introdução e o capítulo 1 para esse encontro. Uhum. Eu nem lembro disso. A gente reposta lá, Mário. Tá bom. Mas é isso, vai ser muito bom, né? Porque é muita coisa para aprender ainda. Oxe, com certeza. Então, porque eu falei para a Miriam o seguinte, né? Eu estou com saudade das nossas aulas, da gente ir lendo assim, como a gente fazia, e ia discutindo, e dessa forma a gente aprende realmente. Agora, se a gente... Eu, pelo menos, minha memória é muito ruim, gente. Se eu tiver que ler um capítulo desse depois,
Aí no dia, sabe, aquela coisa de comentar, eu não consigo. Mas aí, Maria, eu acho que é legal, é o que eu estou fazendo, porque é mais um estudo mesmo, mais aprofundado, é ir fazendo anotações. Sobre a percepção, sobre o entendimento, sobre o que você acha, tem que se fazer anotações. Assim, por exemplo, é um livro que, a não ser que vocês acham que estão ao. De entender a obra e explicar a respeito dela. Cada um vai ter um entendimento, mas eu acho que tem que ter alguém coordene. O Mário pode ser o moderador disso, porque se ele tem um pouco mais. E que tenha um entendimento para explicar, porque tem coisas que você fica com dúvida. Então, seria estudo realmente, não uma leitura, simplesmente uma leitura. Mas não é uma leitura, simplesmente, né? Olha só, eu acho assim, a gente vai estar lá estudando, nós já temos um certo conhecimento da codificação. O Mário tem todo esse entendimento dessa obra do André Luiz, né? Muito mais do que, está muito mais adiantado com a gente, do que nós, né, Mário? Então, ele realmente vai ser ali um direcionador, mas não vai ser tipo assim, só ele fala, todo mundo vai, porque a gente está num estudo mais adiantado, a gente já tem um certo conhecimento. Então, é todo mundo ali dando realmente a sua opinião, falando, é um grupo de estudos, entendeu? Não é um curso. O Leone não pode opinar, não. Oi? Obviamente que tem que opinar, né, gente? Todo mundo deve opinar. Assim, quando nas outras aulas também era assim. Mas é diferente desse tipo de, por exemplo, de agora, desse estudo que a gente, né, lê o livro, clube leitura, cada um dá a sua opinião, faz um resumo do que entendeu. É uma coisa, e uma coisa é ter alguém que sabe dar uma explicação como era dado os cursos, assim como tinha o curso que você, Miriam, dava do Evangelho. Né? Então, sim, mas lá é diferente, Maria. Nós convidamos o Mário exatamente para isso. O Mário estará como moderador e ele explica tudo para a gente. Você acha que o Mário está aqui? Por quê? Nossos estudos lá, como que é? As pessoas estão ali, quem vai fazer o primeiro ano sabe praticamente muito, nada, né? Não sabe muita coisa. Então, vai fazer as perguntas e, claro, a gente vai estar ali esclarecendo. Entendeu? Mas no nosso nível aqui, a gente já tem um certo conhecimento. Todo mundo aqui já fez o estudo do Evangelho, já fez o estudo do Livro dos Espíritos, está fazendo, a Lília está fazendo agora o Livro dos Médiuns, então já tem um pluszinho a mais ali. Não vai falar uma coisa entendeu? Ali naquelas. Pelo menos eu acho que não. É isso, mas a gente vai ver no decorrer. É, né, vamos ver o que a gente vai conseguir. Eu acho que nesse foro hoje, nesse caso, é muito para uma hora só, mas você. Você fazer um capítulo, meio capítulo, depois daqui 2-3 dias ter esse encontro, e a gente fica complicado isso, né? Eu acho que tem que ser essa forma mesmo, você fazer a leitura, fazer todo esse resumo que você tem, todas essas suas considerações, e ali você trazer isso, e no caso, a pessoa que tem mais entendimento, que pode coordenar isso, ele direciona tudo isso no esclarecimento. Eu acho que tem que ser assim. É por aí, né? Quem sabe mais, eu encontro mesmo. Ajuda mais. Dia 26. Né, dia 26 agora? É isso. É. Dia 26 cai o quê? Que dia? Domingo. Gente, vamos esperar até 4h10? Eu acho que no máximo, né? Porque eu já estou apelando para as pessoas, meu joelho já está todo arranhado, machucado, calejado de tanto rogar as pessoas para virem para o clube. Lilian, não espere algo diferente disso que tem acontecido. A gente está fazendo a nossa parte, a gente propõe trabalho, propõe
as pessoas se mexerem, mas cada um tem as suas próprias pernas. Né? Mais para frente, ninguém vai poder dizer que a gente não os incentivou, que a gente não ofereceu instrumentos para as pessoas poderem crescer. Então, nós temos que estar contente com aquilo que a gente está fazendo, porque a gente está fazendo o melhor pelas pessoas. Agora, cada um tem a sua livre escolha, não é verdade? Foi o que nós colocamos ali naquele textozinho essa semana, que por conta da dificuldade que as pessoas, muitas pessoas nos disseram que tinha durante a semana, que o horário era ruim, que durante a semana não dava, a gente colocou num domingo. Né? Colocou no domingo. Mas eu não vi uma pessoa dessas entrar no domingo. Para você ver que a dificuldade não é essa, infelizmente. Né? Lembra aquele episódio que Jesus curou mais de 10 pessoas e quantas pessoas retornaram para agradecer? Verdade? Só. Então é mais ou menos isso, né? Olha. Pessoas ainda não estão preparadas para um novo entendimento. São poucos que estão. Mas eu já me martirizei muito por causa disso. Eu fico... Não me martirizo mais. Nós temos um grupo de 24 pessoas. Olha, nós temos aqui um quarto. Um quarto de pessoas. Não fique triste, Li, porque na evangelização você vê lá, né? Você está lá no grupo, você vê que não tem participação. No grupo, no, nos estudos, mesmo os nossos estudos. Aluno mesmo, um ou dois. Quem está lá agora, você vê que são pessoas assíduas, mas que moram em outras cidades, enfim, então... Você faz esse controle, Miriam, das pessoas que estão lá? Você anota quem são os alunos, quem são os... Sim, os alunos a gente consegue saber quem são. Mas eu não faço, não, assim, anotou quantas pessoas entrou naquele dia. Não, mas isso também é fácil de fazer, até pelos comentários, né? Isso, eu nunca busquei isso, não. Mas, assim, é... E aí, quando nós voltarmos... Decepcionante, até, assim. E quando nós voltarmos, como você vai saber quem terminou o curso ou não? Não, vai começar tudo de novo. Mesmo aqueles que estavam na metade lá? Mesmo aqueles que estavam na metade e não foram mais. Vai ter que começar outra vez, porque a gente vai começar do outra vez. Na internet, o que vai ser? Vai ter as duas coisas, né, Mari? Na internet a gente vai continuar de onde está. Mas por presencial, Mari vai começar o Livro dos Espíritos, Livro dos Médiuns, vou começar o Evangelho do 1. Mas desculpa perguntar, mas vocês pretendem... Pelo menos eu acho, a gente nem combinou disso, né, Mário, mas... Ô, Miriam, mas vocês pretendem ter dois tipos de curso? Não vai ser híbrido? Não vai ser uma transmissão simultânea? Ah, então, não sei, a gente não falou, conversou sobre isso ainda. Senão vai ser complicado, da aula presencial, da aula pela internet, onde vai, como que vai conseguir fazer isso, gente? Não, Deus proverá, Mari. Deus proverá. Gente! A programação, mas veja bem, a programação da internet não pode sofrer. Não pode tirar nada da internet. Não. Mas não, e não vai coincidir os horários de. Não sei. Aí tudo não sei. É uma coisa que a gente precisa saber. Não é igual, eu imagino, na minha cabeça, não sei. Vocês aí. Precisa conversar, né, Mari? Tá? Mas não vamos esquentar a cabeça. É, isso está longe ainda. Eu acho que nesse momento a gente se atém com as dificuldades que a gente tem já com o que está aqui, né, para a gente tentar melhorar o máximo disso. Quer que eu ponho? Põe, você põe para gravar? Ponho para gravar. Quer que eu vou...
Quer que eu compartilhe aqui o texto ou você... É, bom, se você quiser compartilhar, eu tô, vou ler aqui no meu. Tá, mas eu vou colocar aqui para todo mundo. Eu vou iniciar a gravação, então. Aí vocês... Quem vai fazer a prece? Tá. Sim, eu vou... Aí eu dou a introdução aqui. Eu vou seguir o seu roteiro aqui, tá? Tá bom. Já tá... Já iniciou. Tá. Então, boa tarde a todos. É com imensa alegria que estamos aqui mais uma vez, né? Mais uma tarde de domingo para fazermos o clube de leitura. É, nós comunicamos que essa reunião, ela está sendo... a partir de agora gravada, para que posteriormente, a exemplo dos demais trabalhos de nossa casa, o Centro Espírita Joana de Ângeles, seja arquivado e compartilhado pelo site www.sementesdaboanova.org, no Facebook www.facebook.com/sementesdaboanova e pelo YouTube www.youtube.com/c/sementesdaboanova. As gravações, elas ficam disponíveis para acesso ao público. Então, nesse momento, com a graça de Jesus, estamos aqui, vou pedir para a Vera fazer a nossa prece inicial. Elevamos nosso pensamento a Deus, nosso Pai, Jesus, nosso Mestre e Irmão, aos nossos benfeitores da espiritualidade, pedindo a eles que neste momento... nos entuam, nos ajude, para que nós possamos ter a discussão desse livro Renúncia e para que possamos ter o pleno conhecimento da sua obra. E que com esse conhecimento nós possamos nos aprofundar mais e tirar todas as lições que nós possamos e que nós temos no nosso aprendizado. E assim, pedindo orientação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. Graças a Deus. Bem, a finalidade do clube de leitura. Bom, o objetivo do clube é, a partir das leituras das obras, termos um entendimento maior sobre a doutrina. Em nossos encontros, aqueles que fizeram a leitura da obra proposta trazem suas considerações sobre o que mais chamou a atenção para juntos conversarmos, dando seu ponto de vista sobre o assunto em referência. Desta forma, nós conseguimos ter uma abrangência maior sobre o conteúdo, já que com a consideração levantada pelo colega, conseguimos ter um entendimento mais amplo do todo. Além disso, a participação no grupo específico para postagem sobre as obras se faz importante durante a leitura, porque ali nós compartilhamos nossas dúvidas e entendimentos. Bom, o livro desse mês é o Renúncia, ele tem 14 capítulos, 7 na primeira parte, onde finaliza com a volta ao orbe terrestre de Antero, mais uma vez com a possibilidade de reparação, e 7 capítulos na segunda parte, onde Alcione retorna ao plano espiritual, amparada por espíritos amigos e companheiros de jornada de evolução espiritual em seus compromissos de reajuste nas falhas anteriores. O autor é o Espírito Emmanuel, psicografia de Francisco Cândido Xavier, e a primeira edição foi publicada em 1944. Renúncia encontra-se num espaço histórico deslocado dos demais livros da série, mas retratando o período conturbado que envolveu a instalação do Santo Ofício, a reforma protestante, as perseguições, a Companhia de Jesus. Neste romance, Emmanuel descreve a existência de Alcione, espírito que passa por uma encarnação de renúncias e dedicação a todos que acertam, demonstrando heroísmo e lealdade na frívola Paris do reinado de Luís XIV.
apresenta o sacrifício de amor desse abnegado espírito que volta à luta terrestre para estar com aquele ser por quem havia intercedido no plano espiritual, propondo-se a ajudá-lo nas provas, expiações e reparações da nova existência na Terra. O grande amor do passado, os acertos e desacertos desse grupo, que reencarna em conjunto para novas conquistas espirituais, e a dedicação amorosa da Dorce Alcione servem de moldura para o desenrolar ágil e envolvente nessa trama, marcada também por sentimentos violentos. Alcione, que na erraticidade habitava um planeta na órbita da estrela Sirius, seria a reencarnação de Célia, da história narrada no livro 50 anos depois, e cuja lenda formada em torno de sua vida, registrada na história de Santa Marina. Bem, aqui depois foi colocado, né, aqui sobre as vidas sucessivas, né, dos personagens. E, então, está aberta aqui a discussão entre os participantes. Quem quer começar? Eu vou começar. Esse é um dos livros que a gente mais chora, né, quando a gente lê. Verdade. Que um dos objetivos que ele nos dá é tocar o nosso coração, né, com o desenvolvimento do amor. Né, e nos mostra com todas as suas forças, né, que o amor pode vencer todas as coisas, né. E outra coisa que é muito interessante é que esse amor não tem tempo. Né? Quando a Alcione se propõe a ajudar, né, a um irmão que, vamos dizer assim, evolutivamente ainda é bem inferior a ela, né, mas que há um elo de ligação muito estreito entre esses dois personagens, nos mostrando que o amor ele supera todas as deficiências, todas as dificuldades, todas as disparidades, até morais, no sentido de fazer com que o que está em estado inferior suba ao estado superior. Né? Outra coisa muito interessante é que, na verdade, e ela, acima de tudo, assume que vale a pena, porque ela, como um ser superior, ela não pode ter a felicidade maior se aquele a quem ela ama ainda está lá embaixo. Né? Então, ela nos revela, através do seu próprio sofrimento, que é possível, sim, essas entidades mais elevadas, né, se misturarem, né, entre o joio e o trigo e se sobressair. Né? E esse também é um exemplo de Jesus, né, que Jesus se misturou no meio de grandes dificuldades e não se contaminou com isso. Né? E assim como ela veio, passou por inúmeras dificuldades, inúmeras dores, inúmeros martírios, mas se manteve fiel em todos os aspectos. E o que é mais interessante é que durante a encarnação dela, várias passagens ela poderia abrir mão, né, de determinada situação e ela se manteve firme, né? Num estoicismo, num heroísmo fantástico, e nos dando ali um exemplo que a gente é possível, sim, a gente superar todas as coisas, desde que tenha dentro do seu coração uma vontade firme. Né? E aqueles que são dominados pelas paixões, né, como a... Deixa eu lembrar o nome dela. A Suzana, né? Se perdem completamente, né, quando essa paixão é dominada. Passa todas as linhas do bom senso, da lógica, né, simplesmente por não domar as paixões. Então fica bem claro no livro
dois aspectos, né? O aspecto ainda material das paixões, das fraquezas humanas e o que isso provoca, né? E o aspecto do altruísmo, da devoção, da elevação espiritual, o que isso suplanta, o que isso suporta, né? Então, de todos os livros, né, que eu li de Emmanuel, esse é o que mais me fez chorar. Independente, Paulo Estevão também foi uma maravilha, né? Mas Paulo Estevão, como é uma coisa mais, vamos dizer assim, direcionada histórica de um caso específico, né? É óbvio que tem muita passagem triste. Mas esse em especial, ele fez a questão de pegar as coisas mais, assim, que mais nos emocionam e coloca ali de matar o autor justamente no ápice do que ele gostaria, né? Que foi. E acabou sendo ele o algoz maior, né, daquela vítima, e que era o grande amor da vida dele. Então, esse final, gente, é emocionante, né, uma coisa do outro mundo. Então, Mário, esse final, não dá para se dizer que foi injusto com ela, mas ela, que era já uma alma mais elevada, se preparou 10 anos para poder reencarnar na Terra, né, porque ela ia entrar em contato com todos os nossos sentimentos e passar por tantas provações. Ela ficou 10 meses presa na masmorra, né? E ela teve uma vida em que a sua moral era ilibada, né? Ela cuidou da mãe até o último instante, ela cuidou do menino que tinha 1000 problemas, né? Que era do casal lá do sítio. Ela soube quem era o pai dela com antecedência e, no entanto, guardou segredo, cuidou da Suzana até a Suzana enlouquecida, né? Até a sua morte. E o filho dela foi ficar 10 meses presa numa masmorra recebendo pão e água, né? O sofrimento final dela é imerecido, né? Eu achei que foi muito triste, exatamente porque ela se manteve com a moral ilibada durante todo o tempo. Ela não se juntou ao Carlos enquanto ele estava de batina. Quando ela foi procurá-lo em Madrid, ele estava casado, ela se afastou novamente. Quer dizer, a moral dela sempre foi muito elevada. E, no entanto, a morte dela foi cruel, né? Então, o que a gente tem que entender, Ione, que isso não é um sofrimento expiatório. Ela não estava expiando absolutamente nada, né? Esse é um sofrimento provatório, né? Provacional. Então, você não consegue colocar um parâmetro de justiça ou injustiça do sofrer, né? Porque não é esse o parâmetro. Porque ela veio provar a si mesmo que ela é capaz de passar por todas as dificuldades e passar incólume, que foi o que o espírito que recomendou isso para ela antes dela encarnar. Antênio. Então, esse parâmetro de dor, gente, não é de expiação, e por isso que a gente se revolta, né? Porque a gente costuma associar com merecimento e desmerecimento. Isso. Mas não, gente, isso é provação. Olha, ela está provando que ela é capaz. Além disso, Mário, a gente tem aqui, nessa conversa toda
dela com o Antênio, eu vou só ler um parágrafo aqui, eu sei que a Mi quer comentar, porque ela está pulando aqui, está todo mundo pulando aqui na tela. Não, porque a Ione me trouxe assim uma outra, a fala olha, dela me trouxe uma coisa muito interessante. Olha só, vai. Já ponderaste nos obstáculos imensos? Lembra que o próprio Jesus, penetrando na região terrestre, foi compelido a se aniquilar em sacrifícios pungentes. Recorda que as leis planetárias não afetam somente os espíritos em aprendizado ou reparação, mas também os missionários da mais elevada estirpe. Exatamente. Então, esse é o ponto. Né? E isso para mim foi muito claro quando ela passa. E só para te dar um feedback, Mari, tá? Chorei. Não! Chorei. Esse foi um livro que, apesar de eu ter me colocado da mesma forma que eu me sinto integrada todo ali com esses livros que eu tenho lido, com essas obras todas, mas isso me tocou numa profundidade que é imensurável. Você está falando aqui, eu estou aqui, né, me segurando, porque é realmente emocionante. Foi um final muito triste, né? Muito triste. O castigo maior foi para ele. Sim, né? O aprendizado é dele. É dele, exatamente. É dele, todo dele. É isso aí. Ione, olha só. Lá no comecinho, Antênio fala para ela assim, olha, não creio que Pólux obtenha desta vez o êxito imprescindível. Então, é o Antênio já sabia, né? Que ele, olha, eu acho que não é ainda. E eu estava conversando com a Lili agora há pouco, antes de a gente começar aqui, sobre a evolução de Ciro. Você vê que lá foi no ano 144 que passou a história de Célia, né? Ele já estava ali, ó, ele foi Marte, né? Porque ele morreu junto com o pai, aquela coisa toda. Depois ele encarnou ali várias vezes como e desencarnou criança, justamente expurgando débitos, que devia ser um espírito assim, muito atrasado mesmo, né? Só que de 144 a 1600 e pouco, passou o quê? 1400 anos. Com certeza ele deve ter tido outras encarnações aí nesse meio, mas a gente vê que a evolução dele, moral, foi pouca, porque ele se permitiu novamente cair, né, numa situação muito de não ter assim, o apreço pelo outro, né? E esses 10 meses... Ela, quando você estiver lá, você vai ser compelida a querer se unir a ele e ter os filhos, mas se ela fizesse isso, ela também fracassaria e ajudaria ele ao fracasso. Né? Então, ele não conseguiu aproveitar, apesar dele ter vindo com toda essa base de conhecimento que ele vinha, porque eles conseguiam conversar e falar sobre os mesmos temas, entendimento ali, ele não tinha a consciência e não conseguia absorver tudo isso. É um ensinamento muito grande, viu? E ele precisava ali do sofrimento atroz mesmo, lá no, porque foi um sofrimento assim, né, inenarrável, de chorar realmente ali,
E talvez ele precisava justamente de passar por isso para ele acordar, né? Então, muito obrigada pela sua explanação, porque me trouxe esse entendimento dele, sabe? Eu acho que, não sei se eu estou correta na minha conclusão, mas acho que a prova realmente foi para ele, né? Ela foi um instrumento para ele se... Mas deveria ter o final da história dele. Eu fiquei frustrada no final. De que ele fosse que castigado também, né? É, não, até mesmo. Poxa, ele parou ali, o que foi que eu fiz, e vamos ver, né? Se ele melhora ainda naquela encarnação, né? Parou ali, a gente não sabe. Mas... Aí, segundo a sua descrição aqui, no, ele reencarnou de novo no século XX, né? É, isso. É, tem uma, aliás, de novo, não. Tem uma reencarnação no século XX. A gente não sabe se ele Quantas vezes ele teve até agora. É. E aí, essa conclusão aí desse histórico do Ciro é muito interessante para você ver o contato ele já teve há quase dois mil anos atrás, né? E agora, pertinho da gente aqui, 400 anos atrás, ele ainda estava recalcitrante ali. Ó, e a gente também, muito parecido aqui, assim com o nosso nível, né? Evolutivo ainda. Você vê como que realmente o tempo é uma coisa que é de cada um. Cada um vai usa o livre-arbítrio de acordo com o que quer mesmo. É muito interessante esse livro, nossa. Não é isso, Mari? Fazendo um paralelo com nós, né? Como você acabou de falar, a gente até agora há pouco aí estava se queixando que a gente está fazendo as coisas, não observa, não fazem aquilo que a gente espera, né? E nós, né? Fazemos o que realmente devemos fazer, aquilo que nós nos propusemos, né? Quando estávamos lá em cima, será que estamos conseguindo fazer exatamente cumprir o roteiro que a gente determinou? E as conquistas que fazemos? Né? A gente espera conquistar muitas coisas, mas, de repente, as pequenas coisas a gente ainda não conquistou. Né? Então, esse tipo de leitura é importante porque mostra, como a Miriam falou, da dificuldade que é vencer a si mesmo, né? Vencer as nossas provas nos mínimos detalhes. Né? A gente vence algumas coisas, mas outras não. Né? Outras coisas nós estamos nos comprometendo lá para frente. Né? E a encarnação é justamente essa somatória entre coisas boas e ruins que você faz. E na nossa conta, a gente tem que torcer para que a somatória das coisas boas seja um pouquinho maior. Que o nome que fique positivo, né? Fique azul e não fique vermelho no negativo. Então, essas conquistas, né, que eventualmente todos nós temos feito, clube de leitura, né, nós aqui, nesse momento, estamos nos elevando, porque estamos debatendo histórias interessantes, coisas boas, né? Mas isso é uma pequena parte, gente, né? Uma pequena parte do todo nosso, né? Então, é importante que a gente tenha esse olhar do todo, né, e procurando, dentro desse aspecto, fazer o melhor, em todos os sentidos. E como eu sempre esqueço o nome dele, o Antênio? Antênio, né? Antênio. O Antênio fala, quando se mergulha no vulcão, isso é, quando nós reencarnamos, né, todas as mais belas aspirações, e daí aquele alerta do Cristo, que o espírito é cheio de ardor, mas a carne é fraca, as mais belas aspirações, elas muitas vezes são ofuscadas, né? pela força da matéria. Né? A força da matéria é muito grande. Não só da encarnação em si, do corpo carnal, mas as circunstâncias que liga a todas as coisas. Nós temos que pagar aluguel, aqueles que não pagam aluguel, elas têm que pagar impostos, nós temos que fazer as compras, nós temos problemas com o vizinho, nós temos problemas profissionais, nós temos problema com filhos, enfim. Tudo isso é um caldeirão, vamos dizer assim, de pressão, em que o espírito imortal, ali, cheio de aspirações, muitas vezes esquece de tudo isso. Né?
e se deixa se envolver nas questões mais pequenas. E é essa cobrança que a gente tem que nos fazer constantemente, gente. É todo momento, né? Será que eu estou fazendo corretamente? Será que eu estou fazendo o que o espírito imortal anseia em todos os momentos? E a gente não faz isso, porque é difícil mesmo. Realmente é uma coisa muito difícil, né? Você sabe que... Oi, desculpa, pode continuar. Depois e só para terminar essa questão, a espiritualidade que nos assiste, os nossos mentores, eles a todo momento aproveitam todas as oportunidades para nos dar ensinamentos, nos mínimos detalhes, né? Então, esses ensinamentos que nos mínimos detalhes nos aparecem, se nós percebêssemos mais, se nós tivéssemos mais atentos, isso seria uma grande valia para as nossas coisas e a gente erraria menos nesse sentido. E feliz é aquele que observa mais as coisas do espírito do que da matéria, estando na matéria. Você sabe, Mari, você falando isso me lembra Cirilo, que com toda essa coisa que ele e a Suzana fizeram para separar a Madalena, né, dele, do Carlos, não, como é que é o nome dele? Não, a Suzana fez com o Oviedo para separar o Cirilo da Madalena. Isso, com o Antero, né? Isso, Antero Oviedo. Isso. Então, me lembra muito essa questão do Antero, porque ele tinha o entendimento, muitas vezes, quando ele estava se preparando ali, movido pela Suzana, a fazer o errado, ele sabia que não deveria fazer, mas ele se deixava levar. Então, ele não tinha firmeza disso. Né? O esforço, né? Ele não persistia naquilo que ele tinha, porque ele já tinha o conhecimento, ele já tinha dentro dele que aquilo era uma coisa, era uma prova que ele devia suportar e superar, mas ele não conseguiu, então foi onde ele caiu, e depois ele volta como filho adotivo. Então, e ele volta rapidamente, porque ele sabia o tanto que ele tinha errado, e ele volta no mesmo espaço, né? Isso. Que foi exatamente, né, com a Alcione e tudo mais. Então, ele sabia realmente que ele estava fazendo errado e ele sabia que ele tinha que espiar aquilo. Nada melhor já na mesma família, né? Nossa. E volta como? Você vê? Ele volta como um menino que tem problemas físicos e problema de visão, problema na perna. Ele volta estrábico. Sem uma das mãozinhas, um dos pezinhos também. E uma coisa que naquela época era muito complicada, além de ser uma legião, a cor. A cor, exatamente. Ele voltou verdade. Com tudo. Tanto com tudo, é que né? Queriam matá-lo já, ou porque não poderia ter cravos. Cravos, né, a legiões. Isso, naquele sítio, é verdade. Olha, e essa... aquele episódio de Jesus que pede para arrancar um olho e a mão, né? Foi exatamente isso. É exatamente isso, né? E ele caiu também porque, para ele, o amor dele também já não estava mais, né? Foi toda aquela encrenca, a Madalena tinha morrido, foi, né, que ele pensou que ela tinha morrido, porque ele foi para um outro lugar, depois não, o tio da Suzana, não foi? Foi ele que planejou. Foi o Antero que planejou. Ah, o Antero que planejou. Não, tá certo. Eu ia falar do outro lá quando ele foi embora. O Cirilo, apesar dele ter sido levado a casar com Suzana, tudo, mas ele sempre se manteve fiel ao amor. E com a entrada da Alcione na casa deles, fazendo o evangelho, fazendo tudo aquilo, eles conseguiram, mesmo que de uma forma mais difícil, eles conseguiram se harmonizar. Aquela filha, que era irmã dela, tá lá, ela conseguiu ficar bem também, ela conseguiu colocar dentro daquela casa o evangelho de Jesus. Então, são coisas, são passos e passos e passos que foram dados ali, difíceis, né? E tanto é que Cirilo, logo depois que Madalena desencarnou, ele também vai, né? Ele também desencarna. Outra coisa que eu acho legal de falar aqui, eu sempre costumo falar o termo força das coisas. Né? A força das coisas, que no fundo, né,
é a movimentação que o plano espiritual faz, o plano superior, tá certo? Faz para que as coisas aconteçam da melhor forma possível, uhum. E que nós podemos colocar isso como também a lei do progresso, tá certo? É, ela determina, em momentos certos, o que deve acontecer. A Alcione ficou enrolando, né, para poder, para não falar a respeito da mãe, né, ela ficou isso, fazendo aquela, aquela enrolação toda, né, para não fazer o encontro, e ela fez de tudo para que esse encontro não acontecesse. Mas a força das coisas já havia determinado que esse encontro haveria de acontecer, né? E é a força das coisas, quem é que está por trás? Quem é que faz esses encontros acontecer? A espiritualidade. É a própria espiritualidade luminosa que sabe do que é o melhor para cada um de nós e que, nos momentos oportunos, vai realizar as coisas. E isso, então, nós temos que ter isso em mente como uma própria, vamos dizer assim, forma de ser otimista, de ter boa visão, que você sabe que as coisas vão acontecer quando você tem no seu íntimo os melhores propósitos. E muitas vezes quando eu falo para vocês, não, que as coisas vão acontecer, a gente vai conseguir arrumar dinheiro, as coisas vão se estabelecer, é porque dentro do contexto que a gente se coloca, né, a gente não está querendo fazer o bem, os nossos objetivos não são os melhores. Se os nossos objetivos são os melhores, se a gente está querendo fazer o bem, a força das coisas vão se encarregar de fazer as coisas que a gente não consegue, que está longe das nossas mãos, mas que, com o nosso trabalho e com a nossa atuação, elas vão acontecer, né? E nós temos inúmeros exemplos disso. Então, a gente tem que ter também esse olhar, né, e essa fé no plano espiritual, no sentido de acreditar que essa lei do progresso, a lei do melhor, vai acontecer. Mas ela só vai acontecer se nós estivermos dentro de um contexto do bem, do amor e da prática da caridade. Olha, eu não tinha visto por esse ângulo, Mari. Interessante o jeito que você colocou. Eu na minha concepção, ela estava ali levando aquilo de uma certa forma para chegar no desfecho que precisava ser naquele momento, porque aí eu pensei no plano reencarnatório, no tempo que o Cirilo teria que ficar, a Marilena, né? Madalena. Também teria que ficar, então ela meio que foi empurrando ali intuitivamente, né? Para chegar naquele momento. Não tinha visto por esse ângulo que você está. Foi um meio, desculpa, fala, Lívia. Não, ia dizer que foi um meio da espiritualidade. Mas o que eu entendi foi que a espiritualidade achou por bem.
trazer, porque houve todo aquele movimento da espiritualidade, houve por bem trazer todos eles naquele momento, para que Suzana, ela tivesse um momento de arrependimento dela, já que ela já estava se preparando para isso, com todas aquelas os evangelhos na casa, por causa da mudança que ela já começava a ter, né, e que ela se arrependesse naquele momento ali. Mesmo Madalena não conscientemente ali estava vendo tudo isso, mas lógico que em espírito ela já estava ali presenciando tudo aquilo, né? Eu vou mais além. Cirilo, né, teria que desencarnar naquela faixa de tempo. Sim. Ele teve um AVC. É. Né? Teve um AVC pelo impacto do sentimento. Então, sim, quando ela fala que ela fez isso e causa esse impacto, isso também está dentro dos planos maiores, gente. Sim. Porque ele deveria desencarnar através do AVC. Né? Então veja como o plano espiritual arquiteta tudo da forma mais perfeita possível. E nós, né, dentro da nossa insignificância, a gente vai, né, sendo coordenado e conduzido pela espiritualidade para que as coisas aconteçam dentro do sentido que deve acontecer. Sim. É muito, muito legal. Maria tá quietinha, Mi. É. Maria. De todos os livros, claro, Paulo Estevam, também não esqueço, né, do Paulo Estevam, sempre tem ali, mas esse trouxe tanta coisa, né, para nós, de um outro, que nem eles falam, ele saiu até fora daquela sequência, o Renúncia, mas tudo que eles mostraram, você vê uma maldade feita, uma não foi, não chegou a ser vingança na época, não, era por causa do amor, o amor carnal, vamos dizer assim, que tudo isso que aconteceu, isso por um outro prisma, né, que uma outra vivência diferente do Paulo Estevam, mas quanta coisa, foi um dos livros mais ricos que eu vi dessa sequência dos livros de Emmanuel, quanta coisa trouxe, né, por um outro lado, que realmente foi o amor, a abnegação dela, a fé que ela tinha, isso me impressionou muito, porque tudo ali ela foi levando, tudo ela tinha uma palavra de consolo, quer dizer, realmente foi um espírito, e mostraram bem os dois espíritos, né? Ela e o Carlos, que com tudo que ela falou para ele, ele teve a bênção de conseguir falar com Alcione antes deles voltarem, dele reencarnar, porque aonde ela estava e aonde estava ele, ela veio até ali, você vê quanta coisa foi, quanta coisa ela passou para ele, e a diferença dos dois, né, ela já estava lá num plano superior. Ele precisa também ir se densificando, é isso?
esse não é canal. O corpo espiritual, esse é o grande erro de todos. Mas é o corpo material. Não, gente, a questão é da preparação em si. Todo mundo se prepara para reencarnar. Todos os livros que você lê, existe o curso preparatório, existe lá o trabalho da mente, porque você está indo para o vulcão, você está indo para o sacrifício. Uhum. Né? Então, é preciso uma preparação para isso, gente. Né? É uma psicodidática, você precisa trabalhar as coisas que virão. Então, as pessoas se referem só à preparação e adaptação do corpo, e não é só isso. Né? Então, a preparação ela é de âmbito geral. E aqueles que estão mais preparados, esse tempo é mais reduzido. Aqueles que estão menos preparados, é mais largo o tempo. A gente cansa de ler que a pessoa vai se preparar para se reencarnar, vai ingressar num curso, vai estabelecer lá, junto com os técnicos, o melhor corpo possível, né? Então, a gente observa que as pessoas não olham a reencarnação como um conjunto de situações que precisa ser realmente trabalhado. Porque, veja, gente, se a gente vai viajar, né, vai fazer uma longa viagem aí de um mês, né, vamos lá para o Caribe, vamos se divertir, vamos fazer um monte de coisa, eu não quero nem pensar em trabalho. Né? E aí, terminou as férias, você tem que voltar para o trabalho. É fácil a adaptação dos primeiros dias do trabalho, gente. Você está com a sua cabeça lá no Caribe, nos drinks que você tomou, nas coisas que você fez, né? Então a comparação é meio esdrúxula, mas é mais ou menos isso. Você está no plano espiritual, vivendo uma outra densidade, vivendo uma outra situação espiritual. Mas aí você agora vai mudar completamente isso? Então é óbvio que você tem que se preparar, né? Você tem que se preparar da melhor forma possível, porque você está indo para o inesperado. Como a gente acabou de ver aqui, né? Até as entidades mais elevadas vão ser ofuscadas pela pressão da matéria. Né? Então, realmente tem que ter a preparação, não tem jeito. Eu entendi. É que em todos os exemplos que a gente vê, é sempre de baixo para cima. Por exemplo, está lá na espiritualidade, e aí precisa ter todo o preparo, porque vai reencarnar, porque vai ter a expiação, né? E no caso da Alcione, ela não é expiação, ela está em missão. Então, por isso que eu fiquei assim, com essa dúvida, mas está certo. É a mesma coisa, ela vai, é o exemplo que você colocou. Ela vai ter que se ambientar novamente numa densidade aí, né, que ela já não está acostumada há muito tempo. Eu já ouvi uma besteira de tamanho, enfim, que Jesus se preparou não sei quantos mil anos, sei lá, ou 100 anos. Hoje não tem, as pessoas dizem, nossa, quanta notícia ruim.
quanto sofrimento está na terra, quanta traição, quanta violência. Mas eu acho que nessa época era muito mais, não é? Imagina a pessoa ficar numa masmorra lá, gente, 10 meses apanhado. Aquele outro livro que a gente leu também, do como é que é o nome? Do Nardini, foi lá também que existia, né? Era uma coisa assim, de uma, que ficavam fazendo nas suas costas ali. A própria família e fazia cada absurdo, né, com o outro, assim, uma coisa que hoje em dia não sei, a gente não vê isso nas famílias dessa forma. Tem outro tipo de sofrimento, mas eu acredito que já passamos desse, já fomos evoluindo com essas encarnações. Então, eu acredito que hoje nós vivemos assim, já estamos num outro patamar, né? Nós estamos passando por outro tipo de provas, sofremos, mas assim, um outro tipo de situação, de provação, de resgate. É isso que eu fico observando muito essa trajetória, né, dos espíritos, desses livros, comparando com nós, né? Então, nós temos muito o que evoluir, logicamente. Hoje a gente está trabalhando muito, né, a outras questões, eu acho, nosso aprendizado com a doutrina, coisas que a gente na própria reencarnação, que nós estamos olhando há anos atrás, coisas que vocês não tinham entendimento da doutrina, que nós fazíamos, eu acredito que já não fazemos mais, não é assim? Algumas coisas já a gente aprendeu e já está tentando se melhorar, não é? Outras a gente acha que aprendeu, né? Agora eu aprendi. Aí vem a prova, né? Então vamos ver. É assim, quando você compreende a matéria, aí vem a prova, aí pronto, você vê que... E agora nós estamos pôr em prática, né? Eu acho que são as relações humanas, né? Isso. Então já existe aí um código civil, bem, logicamente, bem mais evoluído. É lógico, né? Tem coisas que ainda não existem, não tem mais como a gente retroceder. Então, é bacana ver isso aí. E esses livros são históricos, né, logicamente, e retratam esse passado assim, muito ruim, né, que nós vivemos. Eu acho que fala de nós mesmos, né, de outrora. Né? O progresso do mundo é inevitável, ele está progredindo, se a gente olhar aí na história, né, como você mesmo falou aí, para trás, como era antes e agora. O problema é a gente acompanhar essa evolução do mundo, esse que é o grande problema, né, porque a gente está aqui aprendendo, o problema é a prática, né. Mas assim... Quando vem a prova, que a prova vem justamente naquilo que você precisa melhorar, né, e aí é que é o problema. Mas aí é para isso que nós estamos. Como foi falado aqui, quantos estamos aqui nesse momento a falar disso aí? E os outros que estão aí por aí, né, da própria doutrina, da nossa casa, inclusive, o que estão fazendo? Então a gente tem que pensar nisso aí. Como o Mário falou, a gente já está dando um passinho, a gente está se melhorando, está se propondo a melhorar, né? Já é um começo. Então não fiquemos tristes. Temos que prosseguir assim. Né? Eu acho que o nosso irmão Metello é da mesma turma aí do Chico Xavier, do Emmanuel, porque coincidentemente em 4 obras tem o nome dele, né? Pollux, aí Ciro, que é uma das encarnações dele, né? Ciro o Grande, o persa lá, o rei persa, né? Tem o Albano Metello lá do obra do Obreiros, né? Então a obra que ele, a Abadia de Aragoza, ele fala da Joana Louca, né, que é uma das encarnações do Chico Xavier. Então acho que eles estão juntos aí nessa caminhada aí. Você vê que a evolução dele também está ali emparelhado com, né, essa caminhada dele com a de Emmanuel. Claro que, com certeza, deve estar aí, ter se cruzado em algum momento e se conhecem, lógico, né? Lógico.
Muito bacana isso. É muito, muito legal, né? O interessante é que assim como a gente vê, a gente lê a história da Alcione, né, da Lívia, do Emmanuel, tal, mas a nossa história também está sendo registrada, né? Construída. Está sendo construído, isso aí. Né, no, então... eu pensei nisso agora, viu? Daqui a uns 2000 anos, é. Aí o pessoal vai estar, olha lá o livro lá, ó, é da Nido. O Arthur... Aí... O Arthur, naquela palestra do Arthur, ele menciona isso, né? E a gente está na caminhada aí, e é o tal do exemplo que a gente precisa ser, né? E a inteligência da espiritualidade superior ao fazer toda essa logística, né? Esse emaranhado, entrelaçar, intercalar, para que todas as pessoas voltem no mesmo espaço, para passar por essas provas, para ver se aprendeu ou não aprendeu, né? Essa logística é uma coisa assim, que eu não consigo dimensionar, né? Porque isso, tudo tem que dar certinho, um encontrar exatamente na força das coisas, um encontrar o outro naquele momento para dar sequência, para chegar a um determinado resultado, é uma coisa assim de doido. Ione, mas eu acho que isso está na alçada de Deus. Sim. Porque tudo depende do livre-arbítrio, né? É o livre-arbítrio que vai definindo essas coisas. Então, é Deus que está lá, né? Como que é aquela frase, Mari, que Jesus fala? Que ele sabia alguma coisa, mas quem sabe tudo é Deus, né? Eu esqueci o... o pai que sabe tudo. É. Mas é por aí mesmo, que é um emaranhado mesmo, né? Que vai dar certo. Bom, agora vamos... Né, entrelaçar e chegar naquele ponto. Então, não é só o projeto reencarnatório em si, né? Não é o seu projeto reencarnatório. Você vai passar por isso, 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 isso. Mas você está em contato com outros cinco, seis personagens que estarão enredados. Uhum. Nossa, que encontro rico esse dia. Hoje, hein? Foi mesmo. Esse livro é... Olha, gente, eu li esse livro em 15 dias, porque era um livro que eu estou há muito tempo, estava há muito tempo querendo ler. E, assim, só que nunca dava para fazer a leitura à parte, né? Porque é tanta coisa para a gente ler. E aí, quando chegou nele, agora é ele. Então, eu li, assim, muito rápido, porque e foi realmente uma história, assim... que me trouxe muito aprendizado, né, e aqui no clube, então, esclareceu muito mais coisas, muito legal, realmente. Tá contentinha agora, Lilian? Eu tô, esse foi um livro muito, muito bom, muito, muito marcante. E que abriu as porteiras aí das lágrimas, né? Caíram. Que bom. Eu me emociono muito. Não que não tenha me emocionado, Paulo Estevam, me emociona, mas ali para mim era uma coisa muito prática, muito um estudo aquilo para mim. Era história, entendeu? Eu vi aquilo ali como uma história mesmo, né? E não que eu tenha visto Renúncia como um romance, mas ali eu vi Renúncia como... um entendimento de tudo aquilo que a gente vem aprendendo ao longo desse tempo e como que isso nos toca, né? Como que isso pode mexer conosco, tá além aqui quando encarnados, além das nossas forças, mas ao mesmo tempo está tudo muito ligado e arraigado com aquilo que nós somos de verdade, né? E não tem como a gente não se emocionar quando a gente tem a certeza daquilo tudo que a gente está vivendo, vivenciando, e a gente não pode estar trazendo o outro para aquilo. Não sei se também tem alguma coisa a ver com o momento que a gente vive, né? Mas que a gente faz essa... Não tem como não trazer como exemplo. Mas é muito forte esse posicionamento da Alcione, é muito forte a vivência de Madalena,
né? E com tudo isso que vem. E da mesma forma que, como eles lá no plano espiritual, eles estão todos ali se preparando para isso, na certeza de que isso tudo vai dar certo, e ela se mantendo. E todas essas situações que você acaba se envolvendo aqui, o que me marca muito é a força desse sentimento ali. A despedida dela e do ali no final do livro com o Carlos, aquilo tem uma força que você se coloca dentro daquela masmorra, você está dentro daquela masmorra ali. Não tem como você não estar. Eu sinto aquilo, eu sinto o cheiro daquela masmorra, né? E sinto ali toda aquela tristeza dele de ver o quanto ele foi falho, o quanto ele caiu novamente. E a tristeza dela por ele, mas ao mesmo tempo o regozijo dela por mais uma vez ter passado por essa prova. Na hora de beijar a cruz. Né? Que ela beija a cruz e dá para ele. A mesma coisa que ela fez antes. Olha, isso é. Quando ela estava lá, que ele queria um beijo dela de qualquer maneira dentro da igreja, né? E ela vai lá, ela beija aquela cruz e dá para ele também. É. Então, eu acho que são livros e livros. E quando a gente consegue chegar, como eu consegui, né, nesse momento, passar pelo menos esse milimetrozinho aqui para frente de tudo isso que eu venho vivenciando, para mim é... É muito bom. Então, mas nada é por acaso, né, Lilian? Desse livro estava marcado para esse momento, porque sim, era necessário. Estabeleceu na espiritualidade, né? De fazer uma obra. Né? E esse... Essa obra, pela força das coisas, Yolívia, momento que ela fez nós nos encontrarmos, né? Nos unirmos magneticamente pelos fluidos já anteriormente conquistados e voltados para o mesmo objetivo. Uhum. E aí, como nós já estávamos estabelecidos anteriormente, as coisas ficam mais fáceis. Há aqueles que estão mais intrinsecamente ligados esses objetivos e aqueles que estão menos ligados, né? Mais resistentes. Sabemos, né? Existe o chamado livre-arbítrio, que determina com que as pessoas haja a defecção do objetivo principal. Né? Mas, no entanto, mesmo assim, a espiritualidade, sabendo da obra, ela vai fazendo com que, devagarzinho, as coisas vão se encaixando, desde que todos, né, estejam focados, centrados, dentro do objetivo proposto. O objetivo proposto, na medida que a gente vai alcançando, vai nos dando o quê? Satisfação, alegria, né? Nós vamos, vamos dizer assim, nos integrando cada vez mais com o objetivo, e aí dentro disso surgem as variáveis. Por exemplo, o nosso objetivo em si não é o Clube do Livro, né? Mas o Clube do Livro surgiu como um apêndice dentro da força das coisas, para que o grupo se fortaleça mais, né? Se una mais, fique mais focado no objetivo, justamente rememorando essas obras. A gente não acabou de ler Renúncia, não estamos aqui tirando um monte de ensinamentos. Isso está fortalecendo o coração de cada um de vocês, mas com um propósito maior. O propósito maior é o objetivo que a gente estabeleceu. É a execução da obra voltada para a melhoria do coletivo e, consequentemente, nós. Né? Então, a gente já traz essas prévias, vamos dizer assim, relações anteriores. Não é nada ao acaso. Verdade. Bom, falar em chorar, eu estou me lembrando lá da peça, né, Mari? Que a gente chorou um monte, viu, gente, no final, estou lembrado. Nossa, foi aquele silêncio, mas olha, todo mundo assim, meio, né, com as lágrimas caindo, estava escuro, né, a sorte era essa. Estava escurinho assim, né, e todo mundo, nossa, mas choramos muito também, lá
E aí, lá no início, né? E aí a gente precisa justamente ficar atento, né? Para não chegar numa situação dessa, porque ele foi se envolvendo ali, e aí a Alcione, quando foi ao encontro dele e tal, e aí ele não aceitou que ela não. Ela foi embora, né? E achou que ela tinha casado, não foi isso? Foi. E aí nem sabia que ela tinha ido para o convento e tal. E aí, com certeza, a partir daquele momento, o casamento dele também já começou a desandar, ele sofreu lá a traição, e aí foi quando ele usou aquilo como um subterfúgio para se endurecer, né? E aí a gente precisa estar muito atento a essas coisas, né? Por isso que orar e vigiar é importante. Você sabe que eu estava pensando agora? Que desde do início, no plano espiritual, ele já coloca uma responsabilidade muito grande da vitória dele em cima de Alcione. Uhum, né? Porque ele diz, venha comigo, porque com você eu vou ser mais forte, com você eu consigo. E quando eles se encontraram aqui, ele continuou dessa maneira, que com ela do lado ele conseguiria, que com ela do lado ele não cairia, que com ela do lado ele seria mais forte, né? E como o estar do lado dele não era o estar do lado que ele queria, né? E ela sempre esteve do lado dele, né? Ela sempre estava ali para ajudá-lo. Encorajando, né? Encorajando. E a derrocada maior foi quando ele achou que ela tinha se rendido às facilidades da Paris, né? E aí, ele ouvindo, é óbvio que baixou toda aquela frequência, né? Os irmãozinhos vão lá e começaram, né? Como é que é, Mário? Daqui, o daqui, né? Aí ele ouviu o do lado esquerdo, né? Foi lá, seguiu ela e viu o pai dela abraçando, e ele já achou que ela não era mais aquela. Então, e aí ele vai, ele se casa, enfim, e nada dá certo. É óbvio, porque não era esse o caminho. Não assumiu a responsabilidade da melhora dele. Ele deixava nas mãos da Alcione. Que ela, ao lado dela, ele seria melhor. Ok, ao lado dela ela seria melhor, mas ele poderia ser melhor sozinho. Aliás, ele não precisava aprender isso, né, Lília? Exatamente. Mas ele não conseguiu nessa vida. Ele depositava na mão do outro a responsabilidade que era dele, né? E o que me chamou a atenção nesse trecho que você acabou de falar também, além de tudo, trazendo para agora, os pré-julgamentos que nós fazemos, julgar aquilo que não deveria, ele já julgou, ele já condenou, ele virou as costas, ele foi embora. Que é o que sempre falo, nós não podemos julgar a ninguém, né? Quer dizer, daquele simples fato que ele viu, a vida dele tomou um outro roteiro. Sendo que se tivesse ficado, tivesse ouvido, tivesse alguma coisa, poderiam, claro, eles não iriam ficar juntos nessa encarnação, mas não tudo aquilo que ele passou. Até poderiam, né? Porque ela falou, depois que eu me desvencilhar de todos os meus compromissos, aí sim ela poderia ficar com ele. Ele não soube entender isso. Né? Ele não entendeu. Ele julgou totalmente errado. Uma abolição também foi outra coisa que eu tirei dali. Bem. Mais alguém? Mais algum comentário? Eu queria perguntar algo, mas está fora do livro, pode ser? Manda. Quando eu estava lendo o livro Renúncia, eu ouvi, fiz algumas pesquisas que me interessaram do Emmanuel, falando sobre a trajetória reencarnatória dele. Uma das reencarnações dele foi o cardeal João de São Paulo, na Itália, no século XII.
estou aqui ainda. Nossa, minha tela ficou tá. branca. Ah, tá. É, num outro momento, num outro canal, no canal Espírita, numa outra palestra, eles falavam das reencarnações do Chico Xavier. E diz que o Emmanuel e o Chico vieram algumas vezes juntos. E quando o Emmanuel foi esse cardeal de João de São Paulo, o Emmanuel teria sido Francisco de Assis e teria fundado a Ordem dos Franciscanos. Chico. Naquela época, o Papa era o Inocêncio III, que não dava muita bola, né, para o pobrezinho do Francisco de Assis. E numa dessas presenças, Francisco de Assis compareceu diante do Papa e pedindo para que ele aprovasse a Ordem dos Franciscanos, e o Papa não queria aprovar. E o cardeal João de São Paulo, que seria o Manuel, ajudou o Francisco de Assis, tal, e tudo bem, deu tudo certo. É, numa das obras, que eu não vou lembrar o nome, o André, que eu li do Chico, o Chico Xavier, eu estou tentando lembrar as duas vidas de Chico Xavier, é a biografia dele pelo Souto Maior. O Chico Xavier vai numa visita a uma casa de doentes, um manicômio, alguma coisa assim, em Goiânia. E a casa chamava São Francisco de Assis. No momento em que eles entram nessa casa, o Chico Xavier começa a chorar. Ele vê o São Francisco, ele vê o Francisco de Assis, o mantenedor daquela, o mantenedor espiritual daquela casa, adentrando junto com ele para visitar os doentes. E aí o Chico começa a chorar. E as pessoas que estão ao redor ficam muito emocionadas, querem saber o que aconteceu e tal. Ele fala assim, o próprio São Francisco está aqui para nos abençoar. Né? Agora, a minha pergunta. Se o Chico Xavier era São Francisco de Assis no século XII, como é que ele vê o espírito de São Francisco de Assis agora, no século XX? Oi, olha, uma coisa que me entristece demais dentro do ser espírita é justamente essas ilações que se fazem, né? Sem nenhuma prova, sem nenhuma capacidade de dizer que realmente é isso, fazendo, olha, fulano foi isso, foi aquilo outro, né? Baseado no quê? Da onde foi comprovado isso? E fazem mil coisas a respeito disso, né? Porque, enfim, tem que se sobressair de alguma forma. Então, olha, eu leio essas... Aliás, nem leio essas coisas, nem gosto de ler, né? Que fulano foi isso, foi aquilo, uma das encarnações foi dele, né? E isso, para mim, pouco importa. Então, veja, se você mesmo está dizendo que o próprio Chico, de punho, né, falou que a outra pessoa foi essa, então por que você vai dar crédito em algo que você leu, você não sabe a procedência, você não sabe de onde foi confirmado isso, né? Então a gente precisa tomar muito cuidado com isso, gente. No seio espírita existe milhões de coisas desse jeito, desse gênero. Então, mas então, o pensamento está correto. Então, ele não poderia ter sido o espírito de São Francisco de Assis, porque ele próprio não teria visto um outro espírito com aquele nome. Ou mesmo ele falaria, né? Ele mesmo falaria de alguma forma, né? Então, veja, essas coisas a gente tem que tomar muito cuidado com isso, né? Inclusive, vocês mostraram aí um mapa de reencarnações, né? Sim. Me arrepiei até o pescoço na hora que eu vi isso aí. Então, né, vamos tomar cuidado com essas coisas, gente. Mas, pelo menos essa do Emmanuel, nós temos essas falas nos próprios livros do André Luiz. Algumas delas, né? Aí já é outra história, né? Essa é uma outra situação. E esse é o cuidado que a gente tem que ter. É que nesse aqui, por exemplo, Mário, eu coloquei a fonte, né, de onde que veio isso, porque, e inclusive do livro de onde foi tirado, né? E onde que foi feita toda essa pesquisa, né?
E por causa do Emmanuel. Do Emmanuel. Sim, principalmente. Essa do Chico, eu ouvi no canal espírita, mas não tinha prova, não tinha prova nenhuma, não tinha fonte, não tinha absolutamente nada. Por isso que eu levantei essa questão, né? Porque se você, se ele foi em São Francisco, como é que ele viu o próprio São Francisco num outro momento em pleno século XX? Né? Mesmo essa que você viu aí, Lilian, toma cuidado com essas coisas. Tá bom. Na palestra do Arthur Valadares, que você compartilhou, Ione, ele cita vários livros, né? Todas as obras, exatamente. Ele cita do Emmanuel, né? Do próprio Emmanuel, falando de si mesmo. E algumas dessas reencarnações, né, elas batem com que no fim, por exemplo, de 2000 anos, no Renúncia, quando eles estão ali se organizando para fazer a reencarnação. Né? Então, mas assim, vou tomar mais cuidado, pode deixar. Uhum. Então não é possível, né, Mário? Oi? Não é possível. Eu acho que é a mesma coisa. Mas isso é uma coisa absurda, porque não tem nexo, não tem sentido, né? É a mesma coisa que eu ouvi algumas vezes quando falavam que estavam recebendo mensagens de Kardec, enfim, várias pessoas recebendo, e sempre foi dito que não, né? Mas algumas pessoas ainda tentaram dizer que sim. Mas, enfim. É aquela história, né, que Kardec fala da universalidade dos ensinamentos. Né? A coisa tem que bater de vários pontos diferentes, né, de maneiras concordantes, e que você possa, né, checar além, em vários lugares a mesma informação, né, sem nenhum propósito, sem nenhum objetivo por trás. E aí sim, se entrou dentro desse contexto da universalidade, então isso é verdadeiro. Ah, o melhor médium, fulano de tal, recebeu isso. Isso ainda não é indício, né? Isso ainda não é um fato, né? Mas se 20 médiums de vários lugares diferentes receberam a mesma coisa, se está batendo, então isso é um forte indício. Então, Mário, mas o Kardec fez esse compilado todo lá no século XIX e deu... e o resultado foi realmente a codificação. Só que hoje em dia há quem esteja fazendo esse tipo de levantamento? Isso acontece naturalmente, Ione. Você leu quantos livros que fala que Kardec, que Chico Xavier foi Francisco de Assis? Um. Só. Por isso que eu fiquei absurdada. Mário, aí agora me fez lembrar daquela história de Jesus, né? Lá no... Foi... Que ele a transfiguração ali... Isso no Monte Tabor. Que estava o espírito de Moisés, de Elias. Então, e aí tem-se também aquela ideia, né? Fala-se que Moisés é o mesmo espírito Elias. Então também entra em. Não, ou porque não? É épocas diferentes, né, Ione? Ou épocas diferentes. Sim, mas é o mesmo espírito. Se Moisés é o mesmo espírito que Elias, como que os dois apareceram ali? Porque existe uma teoria de que Moisés, que Elias é a reencarnação de Moisés. Não é isso? Não, acontece, não é provado se os dois apareceram simultaneamente. Ah, entendi. Né? Entendi. E aquilo foi uma... E eles descem no morro falando de quem? Ai, não lembro. De João Batista. João Batista, João Batista. E que aí seria também a reencarnação deles, né? De Elias. De Elias. Então, veja, tem sentido, né? Tá. Se Elias, então tem se Elias na própria escritura é falado que ele é a reencarnação, que João Batista é a reencarnação de Elias, então veja, olha o episódio, aparece Moisés, aparece Elias e descem falando de João Batista. Não tem sentido isso? Sim. Agora poderia se entender isso, Mário? Pode se entender desse jeito. Agora não pode...
não pode é o Chico Xavier estar encarnado e o desencarnado do lado dele ser ele mesmo, né? Ao mesmo tempo. Não tem jeito. Aí não dá. Aí... Tá, entendi. A dúvida surgiu porque nas escrituras está falando que, fala como ele colocou aí, que lá está escrito que João Batista era reencarnação de Elias, né? Sim. Mas não está escrito que é que Moisés é o mesmo, entendeu? Então, isso foi, já é a doutrina espírita falando. É, por isso a minha, meu questionamento. Tá certo. Tá vendo como é importante a gente perguntar? Sim, tiramos todas as dúvidas. É. Isso aí. Acho que tá bom, né? Tá bom. Acho que sim. Mais alguma coisa? Ninguém tem... Mário, você quer falar sobre, antes da gente terminar aqui, ou vai fazer depois da prece, falar sobre a Semana Espírita? Depois. Depois? Então tá. Então vamos terminar. Eu vou pedir para Lilian faz a prece de encerramento. Então, em comunhão com toda a espiritualidade amiga que nos assistiu em mais esse trabalho, elevemos nossos pensamentos a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Mestre, em agradecimentos por toda essa oportunidade de aprendizado, de entendimento, e que possamos fazer dos nossos dias, dias melhores, com tudo aquilo que nós pudemos absorver dessa leitura. Que possamos seguir sempre em frente, nos redimindo as nossas dificuldades, mas ao mesmo tempo mantendo foco naquilo que precisamos, que sejamos sempre perseverantes. Que os exemplos aqui tivemos de Alcione, com a renúncia de todas as facilidades carnais, nós possamos, dentro de nossas limitações, trazer para o nosso dia a dia, servindo de exemplo e de meta para seguirmos. Que nos possamos manter sempre unidos no nosso trabalho, no nosso entendimento, que possamos ainda levar nosso conhecimento, nosso entendimento, por menor que ele seja nesse momento, a todos os nossos irmãos que ainda não conseguiram ter o despertar necessário para o aprendizado maior. Finalizaremos então com a prece que Jesus nos deixou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito. Eu queria falar depois da Feira do Livro. Ah, tá. Mas, enfim, nossa semana está chegando, né? Para coroar aí o mês, né, do Setembro Amarelo, com o tema propício aí a esse mês. Mari, posso só falar uma coisinha? Oi. Se não tiver apresentação, alguém poderia tirar a apresentação? Porque senão o som para mim fica muito quebrado e eu não estou ouvindo o que você está dizendo. Então eu vou tirar, peraí, estou tirando. Pronto, agora melhora. Obrigada, Lilian. Que a nossa semana está chegando, né? Com o propósito de divulgar aí esse tema importante para todos. E a gente tem uma novidade, né? Que a gente colocou uma harmonização musical antes de cada palestrante.
E isso está sendo uma coisa meio que comum hoje, né, nas lives que estão sendo realizadas, de forma a introduzir, além, né, de um fator novo, que é a música, isso substitui a prece de abertura no tocante à harmonização do ambiente, né, do ambiente virtual. Então, a gente convidou músicos bem legais também, né, dentro do seio da música espírita nacional, e os palestrantes, em especial o nosso Nazareno Feitosa, né, que foi um achado conseguir ter colocado ele, apesar de todos serem maravilhosos, mas o Nazareno, ele tem uma forma diferente de falar, né, ele tem uma coisa muito especial. Então, essa semana aí, acredito que vai ser muito interessante, apesar do tema pesado, né, de um tema difícil, mas importante, e a gente espera, né, que haja bastantes pessoas nos assistindo, e a gente conta aí com a divulgação de todos, para que muitas pessoas, né, consigam ver, pelo menos em parte, se não ver todo, mas em parte, em vista do grande número de suicídios que tem tido, né, tanto por causa da pandemia, mas também pelas previsões, né, que são feitas aí do...